Merry Christmas. Ho, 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 ho. Salve galerinha, bem-vindo ao nosso canal, eu sou o NervyVirus e hoje a gente vai jogar uma partida de conquista em Battlefield 5 e já começou, cara. A gente vai... Esse mapa aqui é o mesmo mapa que foi liberado aí no beta e vamos lá, vamos ver o que a gente consegue fazer aqui. Partiu aqui, a gente já conhece mais ou menos o mapa. Consegui aqui, eu estou jogando de... Ah, eu achei que tava de médico, cara. Tomamos o objetivo Able. Agora tomamos o objetivo Baker. Opa. Tomamos objetivos suficientes para controlar esta luta. Vamos manter. E agarrado na pedra. Ó, vamos lá, eles estão tomando lá. Caramba, meu, onde que tá esse ar, cara? Perdemos o objetivo Able. Vai lá, parceiro. Ouçam, o objetivo Baker foi perdido. Ah, cara, eu também entrei igual um... Vamos lá, o bicho tá pegando ali no ar. O objetivo Baker. Caramba, alguém vai consertar esse carro. Segura aí. Eu tô aqui pra te salvar. Muito agradecido, doutor. Muito de nada. Tomamos o objetivo Charlie, soldados. Putz, cara, que bagunça. Que duas é essa? Kit médico! Já foi! Granada no ar! Segura com isso! Não deixe mirar em vocês! Tava demais já, né, cara? Ninguém vai me salvar aqui, não. Vamos. Todo mundo no mesmo lugar, cara. Vamos lá. Olha a neblina, velho. Caramba, meu. Espera. Atenção, perdemos o objetivo Baker. Estou virando em você. Muito bem, tomamos o objetivo Easy. Acredito que eu vou salvar e morrer. Beleza, vamos ajudar o B aqui. Eu vou cuidar de você. Soldados, estamos perdendo o objetivo Vega. Pode deixar comigo. Você vai pro céu. Você vai pro céu. Isso aí, você acabou! Uma bomba pra ele! Perdemos o objetivo Easy. Deixa comigo! Que susto, cara! Saibam que perdemos o objetivo, Dog. Caramba! Vamos lá, vamos lá! Moça, vai lá. Ah, vitória, cara. Pô, foi legal, galera. Foi legal. Foi uma bagunça, mas foi legal. Vamos ver aqui. Tá, não ficamos em destaque, mas tá valendo. Cara, eu morri demais, cara. Vamos ver aqui como que ficou aqui pra gente. Olha isso, cara. Morri 12 vezes, matei só 28. Mas tá valendo. Deu pra ajudar pelo menos aí o pelotão um pouquinho. Então é isso, galera. A gente se vê numa próxima. Até mais e tchau!